Olá, pessoal. Muito boa tarde a todos e todas. Vou esperar mais um minutinho e aí damos início à nossa terceira aula, tá? Então, hoje, dando continuidade, né, ao nosso programa, eu vou falar de neutrinos atmosféricos e neutrinos solares, que são dois assuntos assim, extremamente interessantes. Para isso, eu vou começar retomando de onde nós paramos na vez passada, que foi na discussão da oscilação de dois sabores. Só lembrando a vocês que os neutrinos, eles têm o que a gente denomina de autoestados leptônicos, né? Que é quando as interações, quando esse autoestado, a dinâmica dele é dada pelas interações fracas, né? Nas interações com outras partículas, que era o que a gente tinha feito, discutido muito na primeira aula, e que um neutrino do elétron interage com a matéria e produz um elétron, etc. Mas, como os neutrinos são objetos um pouco mais complexos, e eles também têm uma outra propriedade, que os autoestados de massa, ou seja, o autoestado que designa o que é uma partícula, né? Porque uma partícula elementar é um objeto que tem uma massa definida. E ele se propaga com a Hamiltoniana usual da partícula livre. Então, esses objetos são os neutrinos ni1, ni2 e ni3. Então, nós fizemos uma mudança de base, como é o usual na mecânica quântica, e calculamos a probabilidade, que é o que está escrito aqui aqui no slide, nessa fórmula, que é a fórmula, como eu falei para vocês, mais importante da física de neutrinos, né? E com ela vocês já vão ter uma boa ideia da maioria dos fenômenos que a gente vai discutir. Também aviso que na próxima vez nós vamos aprimorar essa discussão e colocar um pouco mais de profundidade nela, né, para os experimentos mais atuais. Mas, por enquanto, a questão é que nós calculamos a probabilidade de um feixe de neutrinos, né, começar totalmente como neutrino do elétron, evoluir no tempo, e quando eles se encontrarem a uma distância L do ponto de produção, eles vão ser detectados. E aí a probabilidade deles se transformarem em neutrinos do muon é dado por isso aqui, tá? É dado por isso aqui. Como nós estamos falando só de dois sabores, né? Então a probabilidade deles continuarem elétrons é 1 menos isso aqui. Tá? Porque só tem duas possibilidades, né? Então, para você detectar, eu falei uma coisa que não é muito correta, né? O correto é dizer detectado como elétron, porque eles são esses estados que superpostos, né? Na mecânica quântica. Então, ou eles são detectados como elétron, ou eles são detectados como muons, tá? E essa probabilidade é dada por essa fórmula aqui. Isso, então, gente, essa conta que eu fiz,
tirando assim o início da conversa, né, interações fracas e tal, é uma conta que está em todo o livro de mecânica quântica. É muito simples, vocês podem. É um sistema de dois estados na mecânica quântica. E nós tínhamos discutido, né, e algumas pessoas, inclusive, fizeram perguntas, que visualmente a gente pode ver essa fórmula, o resultado dessa fórmula, escolhendo alguns parâmetros. Esses parâmetros aqui são só ilustrativos. Nós vamos ver o início das medidas reais dos parâmetros daqui a pouco. Então, só para ver como fica essa fórmula, aqui, se a gente supuser que os neutrinos começaram todos sendo elétrons, então, à medida que eles vão avançando no espaço, né, e no tempo também, eles vão oscilando. Então, aqui, por exemplo, se eu colocar um detetor aqui, a probabilidade de eu medir um neutrino do elétron é isso aqui, que seria alguma coisa como 20%. E a probabilidade de eu medir um neutrino do muon seria 80%, né? Como a gente já discutiu, esse particular gráfico é dominado, essa oscilação aqui é dominada por esse valor do ângulo teta, né? E as amplitudes são dominadas por isso aqui, e a oscilação, né, o comprimento de oscilação é dominada pela escolha pela massa, né? Pela massa, e melhor dizendo, pela diferença quadrática de massas, né? E pela energia do feixe de neutrinos, que está incidente. Tá? Bom, então isso é o básico da física de neutrinos. Agora vamos ver como é que a gente vai. Como é que a gente vai lidar experimentalmente com isso. Né? A gente tem vários tipos de experimentos. Mas eles se agrupam em duas categorias, né? Duas categorias, macrocategorias. O modo desaparecimento, ou seja, você tem uma fonte aqui de neutrinos e você coloca um detetor em algum lugar, né, distante, e esse detetor, então, vai medir quantos restaram do feixe original. Tá? Isso, por exemplo, é o que a gente faz no Sol. Porque a gente sabe quantos neutrinos são produzidos no Sol, como eu vou mostrar para vocês. Nós sabemos quantos neutrinos são produzidos no Sol e medimos aqui na Terra quantos neutrinos que são antineutrinos, na realidade, do elétron, né? Antineutrinos do elétron são produzidos no Sol. Então, os primeiros experimentos que eu vou revisar hoje, eles só mediam quantos neutrinos restavam de neutrinos do elétron na Terra. Então, esse é o chamado modo de desaparecimento. Tá? Então, é o experimento que se chega menos neutrino que o fator de redução do fluxo, né? Porque uma fonte emitindo, por exemplo, em todas as direções, a intensidade cai com R2, né? Como qualquer fenômeno que a gente conhece. Então, a ideia é você ver se tem uma mudança diferente do 1 sobre R2 e se o espectro de energia, né, muda com a distância da fonte. Isso aí, por um experimento um pouco mais sofisticado, a gente vai conversar sobre isso. E tem outro tipo de experimento que é o chamado modo aparecimento. Então, se você pensar que os neutrinos, né, sendo produzidos, e onde o detetor, então, ele vai detectar os outros neutrinos que foram produzidos no caminho. Tá? E no caso aqui, por exemplo, esse aqui é o exemplo do Dune, né, que a gente vai falar amanhã. Então, eu tenho um feixe incidente de neutrinos, ele vai oscilando. E se há um experimento de aparecimento, eu tento detectar os neutrinos do tau que apareceram e os neutrinos do muon. Tá? Quais são as nossas fontes?
são as centrais nucleares, que nós vamos falar um pouquinho amanhã, espero. Aceleradores de partículas, que com certeza nós vamos falar amanhã. Atmosfera, nós vamos falar hoje. E o Sol, que nós vamos falar hoje. Tá? Então, é isso. Bom, eu acho que eu troquei. O Sol, ele produz neutrinos, né? As centrais nucleares produzem antineutrinos. Talvez eu tenha falado o contrário há pouco. Bom, então, aquela mesma fórmula, né? Eu tenho um outro valor aqui do seno ao quadrado, e é muito importante que vocês observem que dependendo do. Vamos supor, né, que eu tenho uma fonte de neutrinos, um acelerador, né, ele tem a energia dos neutrinos é fixa. E aí a relação entre a distância e a energia, ela pode ser comparada com a massa quadrada. Observa que é essa questão que é importante aqui na fórmula. Deixa eu mostrar para vocês. A fórmula, essa oscilação, ela é muito dada pela relação entre massa ao quadrado, energia e comprimento, tá vendo? Normalmente, na maioria por exemplo, em aceleradores, né? Você pode mexer esses dois parâmetros aqui. Esse aqui é um parâmetro da natureza, a gente está querendo medir, né? Isso então aparece nesse gráfico. É importante vocês entenderem isso. Se você estiver querendo medir uma diferença de energia, desculpa, de massa quadrada, que seja 1 sobre massa quadrada, né, que seja muito maior do que L sobre E, naquela fórmula não vai ter oscilação nenhuma, tá vendo? Então, você provavelmente não vai medir muita coisa. Se for da mesma ordem de grandeza, então aquela fase lá do seno, ela é máxima. Então aqui é onde tem as maiores flutuações. Aqui é um lugar interessante de você colocar o seu detetor. Se por acaso o seu detetor estiver aqui, né, que é quando L sobre E for muito maior que 1 sobre M ao quadrado, então você vai medir apenas uma média, né? O seu detetor não vai conseguir distinguir essas oscilações aqui muito finas, então você vai medir um valor médio aqui, o que pode ser também bastante interessante, tá? Porque já te dá uma informação que houve uma mudança para o caso não oscilado. Nós vamos continuar discutindo isso. Bom, aí vamos então começar a discutir um dos primeiros problemas que apareceram na física do neutrino, além do Sol, né, que eu já mencionei, que a gente vai trabalhar melhor no final dessa apresentação. Havia também um fenômeno que se chamava anomalia dos neutrinos atmosféricos, que eu vou falar aqui para vocês. O que é esse negócio dos neutrinos atmosféricos? Bom, os neutrinos atmosféricos, eles vêm com um objeto que nós vamos discutir bastante na última apresentação, que são esses raios cósmicos, né? Os raios cósmicos são partículas carregadas que chegam, pode vir do Sol, dependendo da energia, pode vir da galáxia, e dependendo da energia, os mais energéticos mesmo são extragalácticos. Mas o grosso deles vem do Sol e da galáxia, né? Porque o espectro decai exponencialmente. Então, esse raio cósmico, ele encontra. Ele é uma partícula, por exemplo, vamos pensar num próton, né? Ele interage na atmosfera e ele produz. Ele produz
bilhões de partículas, se for um dos de alta energia. Eu vou discutir isso bastante bem na última apresentação. Bilhões de partículas. Então, gente, aqui de novo, vocês estão vendo E igual a MC2 na sua grandeza máxima, entendeu? Vocês estão vendo uma partícula com muita energia se transformar em bilhões de outras partículas. Esse vai ser o assunto da nossa última apresentação. Para cá, o que interessa é que algumas dessas partículas, por exemplo, elas são os pions, né? Os pions, eles decaem no muon e num neutrino do muon, né? Que é o que está representado aqui. E depois tem outras interações na atmosfera, e ele também pode decair no neutrino do elétron, que é o que está mostrando aqui. Tem um fluxo de partículas, então, nesse detetor. Observe que esse detetor está localizado numa mina, né? Numa mina profunda. Porque os raios cósmicos são, ao mesmo tempo, uma bênção para esse problema, porque eles que produzem os neutrinos, e são um problema, porque as partículas carregadas, elas atrapalham muito. As partículas carregadas, se elas atravessam o detetor, elas deixam um sinal muito forte no detetor. Diferente do neutrino, que deixa um sinalzinho normalmente comparado com a partícula carregada, infinitamente mais fraco. Então, a gente coloca essa montanha aí para filtrar os raios cósmicos carregados, tá? É isso. E, aliás, o mesmo método é feito para produzir o feixe de neutrinos dos aceleradores, que a gente vai discutir na próxima vez. Bom, então tem esse raio cósmico aqui, as partículas mais importantes para a gente, então, é o pion, né? Que ele decai num. Por exemplo, se for mais, né? No muon mais um neutrino, e esse muon, ele decai no muon mais num pósitron, no neutrino do elétron, no antineutrino do muon. Então, se você só daqui você vê que, em média, a gente espera dois neutrinos do muon, né? Contando neutrino e antineutrino, porque a gente não consegue diferenciar os dois nos experimentos que eu vou falar para vocês, e um neutrino do elétron. Então, a gente espera esse fator mais ou menos 2 para 1. Tá? Só que, claro, isso aqui é uma coisa muito básica, tem outras partículas que interagem aqui, tem uma dinâmica de interação com a rocha, tudo isso é estudado com muito cuidado, simulado com muito cuidado, e alguns físicos se especializam em calcular o fluxo aqui embaixo que é esperado dependendo da energia, né? Então, essa aqui, na realidade, isso aqui ficou em cima, mas é a fração. Ah, tá escrito aqui. É a fração de fluxo entre os neutrinos do muon e os neutrinos do elétron. Então você observa que aqui para 1 GeV é mais ou menos o que eu falei para vocês. 1, né? 2, então é 2, 1 GeV. 2 muons. Dois neutrinos do muon para um neutrino do elétron. Mas à medida que a energia vai ficando maior, essa razão ela fica mais complicada e tem mais muons do que elétrons, tá? Simplesmente porque as partículas muon conseguem entrar muito mais na Terra e produzem neutrinos do muon mais facilmente. Nós vamos utilizar no primeiro experimento que eu vou discutir com vocês esse fenômeno que todo mundo já ouviu falar, da radiação Cherenkov. A radiação Cherenkov é o seguinte: uma partícula anda com velocidade maior do que a velocidade da luz num determinado meio. Isso não tem nenhum problema com a relatividade especial, porque a relatividade especial diz que a velocidade da luz é máxima no vácuo. Se você tiver, por exemplo, água, então a partícula relativística ela pode andar com a velocidade maior do que a luz entra na água, porque tem um índice de refração e tal, né? Então não tem problema. Quando ela entra na água, a partícula relativística, por exemplo, falando da água, né? Ela entra na água, ela produz então uma onda de choque
luminosa. E essa conta aqui está feita no livro do Jackson, alguns de vocês vão passar por eles, né? Ou talvez alguém já tenha passado. E o livro do Jackson faz essa conta aqui dos dipolos que vão se alinhando e depois emitem radiação. Não é uma conta assim muito simples, mas o resultado da conta é simples. Esse ângulo aqui é dado por essa expressão, 1 sobre n beta, onde n é o índice de refração do meio, né? Estou pensando na água, porque é o que a gente vai usar daqui a pouco, e o parâmetro beta, que é o parâmetro que aparece na relatividade especial, né? Velocidade sobre velocidade da luz. E a quantidade de partículas, de fótons, né? Fótons produzidas por unidade de comprimento e por unidade de energia é dada por isso aqui. Tá? É dada por isso aqui, que basicamente dá, para as condições usuais, 370 fótons por centímetro por unidade de energia. E aí você tem, e aí você vai ter que integrar no visível, né? Fazer essa integral aqui, e aí integra na energia, e você tem aproximadamente 500 fótons por centímetro na água. Tá? Você tem que levar em conta isso aqui. Então, usualmente, a gente tem 500 fótons por centímetro na água. Não é muita coisa, tá? Não é muita coisa. 500 fótons é pouco. Então, a gente tem que ter detetores muito, muito bons. A gente usa para detectar fótons vários tipos de detetores. O mais comum... Ah, desculpa. Antes de eu falar isso, eu mostro aqui para vocês uma foto do... para mostrar que a radiação Cherenkov ela é meio azulada, né? Então ela está lá no final do... dependendo se vocês virem em frequência, né? No final do espectro visível. Tá? Então isso aqui é uma luz azulada que vem da radiação Cherenkov num reator. Né? Agora, a gente... Voltando ao que eu estava falando, é que para detectar essa luz, a gente usa vários tipos de detetores, mas o mais comum é uma fotomultiplicadora. Essa fotomultiplicadora ela é um aparelho muito bonito, né? Que aqui entra muita física. Você tem um fóton que chega aqui, passa por esse vidro, aí tem um fotocatodo, onde você tem o efeito fotoelétrico, que todo mundo já ouviu falar, né? Que deu basicamente origem à mecânica quântica. Então, esse fóton, ele arranca um elétron, Então, esse elétron aqui, um elétron só, ele é acelerado e bate aqui nessa placa. Aqui tem uma estrutura de campos elétricos que guia esse elétron. Então, aqui, o potencial aqui ele é maior do que esse potencial aqui, né? Para o elétron ser acelerado para cá. Aí o elétron bate aqui, libera, por exemplo, mais dois elétrons. Aí esses dois elétrons vêm para o outro eletrodo, né? E assim vai quando ele sai daqui e vai para cá, cada vez vai duplicando mais, vai dobrando. E aí, rapidamente, o que era um elétron se transforma numa corrente com muitos elétrons. E aí, no final, quando esses muitos elétrons, né, depois de todos esses passos, esses muitos elétrons chegam no ânodo, eles são recolhidos num fio, e agora você tem um sinal elétrico, né? E observe que isso é uma coisa muito bonita, porque veio um fóton que liberou um elétron, e de repente você tem um sinal que tem vários elétrons que consegue até mostrar um sinal no fio, na eletrônica, né? Bom, então isso aí é muito utilizado. E o exemplo que a gente vai dar agora, como primeiro exemplo de utilização disso, é o... Aqui, imagina que são um meio cheio de água. Então, a gente vai ter o neutrino do elétron, ele chega, por exemplo, do Sol, né? ou da atmosfera. Ele, então, interage com um dos átomos da água, com elétron, e
esse elétron é emitido com uma certa energia. Esse elétron anda com a velocidade maior do que a velocidade da luz no meio, produz um anel Cherenkov, tá vendo? De luz que é detectado por esses pontinhos aqui. Cada uma dessas bolinhas é uma dessas fotomultiplicadoras. É uma dessas. Então a gente vai ter esse sinal aqui para o elétron, tá? Se for uma outra partícula, a imagem é diferente. Então os experimentais sabem distinguir uma ou outra partícula dependendo do sinal que elas deixam nessas fotomultiplicadoras, né? O nosso primeiro exemplo é o experimento Kamiokande, que é um experimento muito famoso. Como eu falei, os japoneses, eles têm uma tradição grande nessa área da física, né? O experimento Kamiokande, ele se situa numa mina no Japão. E basicamente o experimento é um grande cilindro forrado de fotomultiplicadoras, tá? Forrado de foto, isso aqui internamente é cheio de fotomultiplicadoras. Eu vou mostrar para vocês uma imagem já já. Cheio de água ultra pura, né? Então, assim, basicamente é isso. Claro que tem uma tecnologia altíssima por trás, né, de todo esse aparato, água ultra pura para a água não absorver os fótons, né, com partículas na água que absorveriam, espalhariam os fótons, etc. Então, tem toda uma questão tecnológica aqui muito, muito complexa. Bom, então eu. Então, mostro para vocês aqui uma foto, né, do experimento Kamiokande. Esse aqui, vocês estão vendo o detetor sendo preenchido, esse cilindro, né, sendo preenchido de água. Esse aqui é água. Vocês têm ideia do tamanho desse cilindro aqui? Aqui tem três, ó, dois doutorandos aqui, dá para ver, são dois doutorandos num barquinho, né? Limpando as fotomultiplicadoras aqui, enquanto o cilindro está sendo enchido de água, né? Então, vocês veem que é um trabalho divertido ser doutorando aí no, em, em, astro, em astropartículas. Bom, esse experimento, então, se você lembra daquela formulinha, eles são úteis. Entre 0,1 GeV e vários GeVs, né? Para partículas, quando vem partículas e chegam nesse tanque, essa técnica de Cherenkov funciona bem de 0,1 GeV até muitos GeVs. E nós vamos falar de neutrinos atmosféricos. Então, linha de base é essa, a distância, né, entre o ponto que o neutrino foi produzido e o ponto que o neutrino foi detectado. Essa linha de base típica agora é porque a gente está falando de raios cósmicos. Então, observa só, gente. O Kamiokande está lá no Japão, né? O raio cósmico ele pode produzir um neutrino em cima do Kamiokande. E aí, atravessa a atmosfera e tal. Então, ele andaria, o L seria 20 quilômetros. Só que o neutrino também pode ser produzido no outro lado da Terra, na posição oposta na Terra. Ele atravessa a Terra e chega no Kamiokande por baixo. Então, a linha de base agora é o diâmetro da Terra, aproximadamente, né? 12 mil quilômetros. Tá? Então, naquela fórmula, você tem que fazer uma integral ali de todas as energias possíveis e de todos as distâncias. Vocês vão ver como é que faz. E aí, se você coloca de novo naquela fórmula, tendo esses números aqui, você vê que você pode medir massas entre 0,1 eletronvolt e 10 a menos 4 eletronvolts. Então, você pode medir um domínio de massa bastante grande. E a detecção de neutrinos é por meio das reações de corrente carregada, que vocês já viram, né? Então, o neutrino do elétron, ele produz um elétron,
e outras coisas que não interessam muito, porque a radiação Cherenkov vai ser produzida por esse cara aqui. E o neutrino do Moon produz o Moon, mais outras coisas que me interessa também, porque quem vai produzir o cone Cherenkov é esse Moon, né? E o que é interessante é que esses leptons aqui, eles carregam, por conservação de momento, né, pela dinâmica da interação, eles carregam a direção do neutrino incidente. Então, você sabe de onde veio aquele neutrino. Então, você sabe se ele veio de cima do Kamiokande, e você mede a energia de cada neutrino e a direção de onde ele veio. Se ele veio de cima do Kamiokande, você fala, opa, isso aqui foi produzido a 20 quilômetros, mais ou menos, né? Se ele vem por baixo do Kamiokande, você mede a energia dele e fala, opa, esse L aqui, correspondente a esse cara aqui, é 12 mil quilômetros. E aí depois você vai fazer uma integral ali, né? Um procedimento um pouco sofisticado para levar em conta a probabilidade, tá? Mas antes da gente entrar no, nos resultados, observa aqui que a gente vê um elétron, qual o sinal que ele deixa. E pessoal, aqui antes da gente examinar o sinal do elétron, queria que vocês lembrassem que a gente está falando de um cilindro. Então, o cilindro, você corta o cilindro com a tesoura assim, né? Abre ele e você teria isso aqui. Isso aqui, então, é a lateral do cilindro aberta. E as tampas do cilindro, tá vendo? Tudo isso é coberto de fotomultiplicadora. Então, quando um elétron ele produz o cone Cherenkov dele, ele faz um sinal mais ou menos assim, que ele ilumina todo o interior daquele cilindro, tá? E pela forma do anel, os experimentais conseguem decidir se é um elétron ou se é um muon. Não no olho, não. É um procedimento sofisticado que envolve muita simulação, envolve também recursos estatísticos, tá? Então, esse aqui, por exemplo, é um elétron que estou mostrando para vocês, e esse aqui seria um muon, né? Seria um muon, e vocês veem que é bastante diferente. O sinal do muon é muito mais arrumado, colimado do que o do elétron, tá? Então, o experimento Kamiokande conseguia contar quantos elétrons chegavam, quantos muons chegavam. E aí, o que que eles podem fazer então? Eles podem comparar o número que eles mediram com essa predição aqui do pessoal que faz fenomenologia de raios cósmicos, que eles prevêem quantos neutrinos, por exemplo, qual é a razão entre os muons e os elétrons, né, causada lá no Kamiokande em função da energia, tá? E observa que é uma coisa um pouco difícil de fazer. Então, três grupos diferentes fizeram independentemente e basicamente obtiveram o mesmo resultado, né? Que é algo muito importante. Então, você tem agora o número de muons, você tem o número de elétrons e você vai, então, ver como as suas medidas se comparam com a teoria, né? Então você tem esse resultado aqui, isso aqui é muito importante. Queria que vocês prestassem bem atenção aqui, ó. Esse aqui é um muon que chega vindo de cima, né? Então ele só fez atravessar um pouco da atmosfera. E chegou no detetor. Essa distância aqui é uma distância média, porque a gente sabe mais ou menos onde é que os raios cósmicos são produzidos, em média, na atmosfera, dependendo da energia deles. E à medida que você vai. Ó, esse aqui é o cilindro do Kamiokande, né? Então, veio de cima, foi produzido na atmosfera, logo na cabeça, logo em cima. À medida que você vai mudando o ângulo,
né, o ângulo que a gente chamou ângulo zenital, vai mudando esse ângulo, vai aumentando a distância que os muons percorreram. É isso que está dizendo aqui. Se você, ao invés de agora de pegar essa direção aqui, pegar essa direção aqui, né, os muons chegaram assim, eles tiveram, percorreram 30 quilômetros, percorreram um pedaço da crosta terrestre. Se eles vêm na horizontal, eles percorreram um bom pedaço da crosta terrestre. E se eles vêm lá de baixo, eles percorreram todo o diâmetro da Terra. Tá? E aí, aqui é o número de... Eles comparam o número que eles mediram com o número calculado pelos físicos de raios cósmicos sem oscilação. Então, sem o fenômeno de oscilação, eles preveem isso aqui. Com o fenômeno de oscilação, eles preveem isso aqui. Observa só. O neutrino que é produzido logo em cima do Kamiokande, ele não tem tempo de oscilar, tá vendo? Então, a predição original sem oscilação é igual à predição, é igual ao que eles medem. Mas à medida que a distância aumenta e que os neutrinos têm tempo de oscilar, então fica uma diferença muito grande. Tá? E aí você pode colocar esses resultados de várias formas. Em particular, eu vou mostrar uma forma aqui para vocês. Esse aqui é um resultado muito parecido com o gráfico anterior, então não vale muito a pena repetir. Mas aqui você vê seno do ângulo, seno quadrado do ângulo, aquele ângulo que a gente discutiu, né? E aqui a massa ao quadrado, a diferença de massa ao quadrado. Esses aqui são os parâmetros físicos que o Kamiokande estava procurando. Isso foi há bastante tempo atrás, tá? Então, eles mediram alguma coisa por aqui, que é a segunda versão do experimento, né? Então, o ponto é mais ou menos por aqui. E aqui tem essas curvas de 68%, 90%, 99%, né? Então, o valor esperado é mais ou menos por aqui, o que é bastante próximo do original, então, do que a gente vê hoje. Então, a massa, eles mediram cerca de 10 a menos 3 eletronvolt ao quadrado, que é o valor que a gente aproximadamente de hoje, e esse valor de seno ao quadrado de teta é por aqui também. Como vocês podem ver, o valor da massa foi muito próximo, e o valor do seno ao quadrado hoje é por aqui, tá? Hoje é por aqui. E esse é um experimento pioneiro, difícil de fazer, e a gente considera que foi um bom experimento, foi o primeiro, né? Então, hoje, a gente combina o resultado de vários experimentos para dar esse resultado aqui, tá? Mas esse foi um dos resultados mais importantes. E também eu queria mostrar para vocês um outro. Eu queria mostrar para vocês também um outro resultado, outra forma de mostrar o resultado do caminho, desculpa, do Kamiokande, é que se a gente fizer aquele gráfico, né, da probabilidade de oscilação, como eu falei para vocês, quando chega aqui, você não consegue mais distinguir as oscilações, né? Então, tem um ponto médio, tá? Então, o Kamiokande, ele mede, ele faz uma medida dos pontos médios, mas é uma excelente medida, tá? E com isso, ele consegue medir muito bem a diferença quadrática de massa, tá? Que é 3 vezes 10 a menos 3, aproximadamente. Bom, então esse foi um dos primeiros resultados da medida dos parâmetros da física de neutrinos. Mas como eu já mencionei também, existia o problema dos neutrinos solares. Os neutrinos solares, eles
Já mencionamos para vocês, havia esse problema que a quantidade de neutrinos que chegava no Sol era muito menor do que o esperado, né? E nesse momento, tem muita coisa que pode dar errado. Como o resultado do experimento não batia com a teoria, o problema é do experimento, que realmente era um experimento muito difícil, como eu vou dar alguns detalhes para vocês. O problema é da teoria, porque modelar o Sol não é uma coisa muito óbvia, né? Tá longe de ser óbvio. E pode ser outra coisa totalmente inesperada, que vocês já sabem que não é nem a opção A, nem a opção B, e na realidade é a opção C, que é a oscilação de neutrinos. Mas esse é um aspecto, eu acho que esse é um problema muito bonito, que mostra também como é a dinâmica da ciência, onde você tem várias hipóteses e você tem que fazer mais experimentos e testar algumas hipóteses, excluir algumas hipóteses. E o importante é essa articulação entre a teoria e o experimento. A física dos neutrinos, ela tem essa história que eu acho assim lindíssima, porque começou com uma hipótese teórica, mas essa hipótese teórica veio porque os experimentais, né, Madame Curie e Rutherford e outras pessoas estavam estudando os núcleos e tinham aqueles problemas que eu falei na primeira apresentação. E então, para resolver esses problemas, o Pauli decide postular uma partícula. A partícula, se existisse, resolveria teoricamente todos os problemas, aqueles dois problemas que eu mencionei. Daí as pessoas começaram a usar essa hipótese do neutrino, previram a seção de choque, aí tem todo o desenvolvimento da bomba atômica, né, das tecnologias nucleares, que é uma história da raça humana, né? Tem coisas lindas e coisas péssimas, mas a vida é assim. Então, os desenvolvimentos da Segunda Guerra Mundial foram muito importantes para a física nuclear, né? Isso é óbvio. E logo depois da Segunda Guerra Mundial, nos anos 50, já havia reatores produzindo energia, né, usando o que foi descoberto no projeto Manhattan, que era o projeto que construiu a bomba atômica, né? E aí os cientistas conseguiram detectar o neutrino, que foi um feito que parecia assim absurdo, porque no início, pela seção de choque muito baixa, ninguém esperava que o neutrino fosse detectado, né? Mas as coisas vão mudando e novos desenvolvimentos vão mudando, digamos assim, a paisagem do que é possível fazer num determinado problema científico. Então, aqui nós temos o Sol, né? O Sol, como todas as outras estrelas, ele produz sua energia via fusão nuclear. Eu comecei essas apresentações falando para vocês do problema da idade do sistema solar, né? Um problema extremamente complicado, também muito interessante, e que opunha aos físicos, aos geólogos e aos biólogos. E, pessoal, dessa vez os físicos estavam errados, né? Errados no sentido que tudo que eles calculavam estava certo, mas a hipótese fundamental deles estava equivocada. Por quê? Porque eles não conheciam os fenômenos da radioatividade. Então, a grande questão, o grande feito da física nuclear foi descrever uma estrela, todos os detalhes da vida da estrela. E isso é algo assim absolutamente lindo, absolutamente lindo. Então as pessoas acham que a grande questão da física nuclear é a bomba atômica e tal. Nada a ver. Bomba atômica é fácil, fácil comparado com o Sol, né? Bom, então vamos trabalhar agora um pouquinho sobre um modelo que a gente chama o modelo padrão do Sol. Mas antes eu queria só comentar também
que o Sol é uma estrela média, né? E ele contém cerca de 10 elevado a 30 quilos de hidrogênio. E ele está fundindo esses hidrogênios em hélio por cerca de 5 bilhões de anos. E cada segundo, no interior do Sol, alguma coisa como 6 vezes 10 a 11 quilos de hidrogênio são convertidos em hélio, tá? E liberam 10 elevado a 26 joules de energia. Aí você fica preocupado, né? Porque cada segundo, eu falei 10 a 11, né? Então são 100 bilhões de quilogramas, cada segundo 100 bilhões de quilogramas de hidrogênio são transformados em hélio. Cada segundo. Mas isso é bastante relevante diante da massa do Sol, né? Vocês não precisam ficar preocupados. E o Sol se espera que ele continue a brilhar pelo menos uns outros 5 bilhões de anos. E provavelmente, né, aí no final dos 5 bilhões de anos, bom, a Terra vai ser destruída, como nós sabemos. Mas eu vou ficar muito feliz se a Terra só for destruída daqui a 5 bilhões de anos, né? Porque do jeito que as coisas vão, talvez ela seja destruída bem antes, e não é a culpa do Sol. Mas, enfim, nós sabemos quanto de energia cai na Terra por metro quadrado. É um número importante que todo mundo deve ter isso na cabeça: 1.400 joules por metro quadrado por segundo. Essa é a chamada constante solar. É a constante média na Terra, né? Na realidade, toda a vida da Terra depende da energia do Sol. Porque essa energia ela controla a atmosfera, o ciclo da água e uma série de coisas, né? Essa constante solar é algo fundamental para a nossa vida. Se ela variasse 0,5%, teria consequências catastróficas para a Terra, rapidamente. Então, isso é muito interessante a gente ver como o Sol é um reator nuclear perfeitamente controlado, né? Ele é estável, absolutamente controlado, né? Coisa que os seres humanos tentaram fazer, mas não nem sempre ficou tão bem controlado assim. Claro que os nossos reatores são diferentes do Sol, né? Mas, então, dadas essas observações, vamos falar agora do modelo padrão do Sol, que eu vou abreviar como SSM. Qual é a ideia básica do modelo padrão do Sol? Então, se as reações de fusão entre elementos leves são responsáveis pela luminosidade solar, então uma combinação específica dos fluxos de neutrinos solares que são produzidos em cada uma das reações tem que ser igual à constante solar, essa é a ideia, né? Então, olha só, luminosidade do Sol dividido pela área em torno do Sol na distância da Terra. É isso que está dizendo. AU, né, é a distância Terra-Sol, que é um número importante, alguma coisa como 10 a 8 quilômetros. Né? Ou 8 minutos-luz, 8 minutos-luz. Então a gente tem a luminosidade total do Sol, divide pela essa distância que a gente sabe, ao quadrado, então você sabe que qual é essa constante, que é exatamente essa constante aqui, que eu falei em joules, mas ela também pode ser medida em MeV, que é mais conveniente para a física de partículas. Então, essa é a constante solar. E se a gente disser, olha, toda a energia do Sol é produzida por reações de fusão, então você tem que somar os fluxos de todo do que essas reações de fusão produzem, que são basicamente neutrinos, e o fluxo de neutrinos tem que ser proporcional a essa constante. A ideia é essa. No
No geral, a gente vai discutir um pouquinho aqui o ciclo dessas reações nucleares, só para vocês terem uma ideia, mas assim, na média, o que é produzido são quatro prótons, né? Quatro prótons produzem um átomo de hélio, dois pósitrons e dois neutrinos do elétron. E dois neutrinos do elétron. Então, os pósitrons, eles se aniquilam com os elétrons dentro do Sol e produzem essa energia aqui, que é a energia que vai ser transformada em luz, né? Que vai ser depois transformada em luz. E os neutrinos, eles basicamente interagem muito pouco e vêm para a Terra, né? Então, o resultado mesmo, né? A energia liberada na fusão de hélio são 26 MeV por reação dessa aqui. Então, e cada reação dessa aqui libera dois neutrinos, tá vendo? Dois neutrinos. Então, você divide por dois aqui, cada neutrino, para produzir cada neutrino, foi gasto 13 MeV, aproximadamente, 13 MeV. Então, se você pega a constante solar, aquele número que eu falei para vocês, agora já dado em MeV, e divide por 13 MeV por neutrino, você tem esse fluxo aqui em média esperado, que é um fluxo bastante alto, né? E é comparável ao fluxo que foi usado pelos primeiros experimentais, né? Que mediram diretamente o fluxo de neutrinos, tá? Então, a questão é a seguinte: com esse pensamento, chega um fluxo de neutrino bastante alto do Sol. Então, será que a gente vai conseguir medir precisamente? Então, esse é o assunto que nós estamos discutindo agora. O Sol, ele é uma máquina bastante complexa, tá? Bastante complexa. Então, vou mostrar aqui para vocês rapidamente um pouquinho da física nuclear do Sol. Não se espantem, porque não tem que saber todos os detalhes, não. Só dá uma ideia para vocês de como isso funciona. Então, por exemplo, a gente tem o que a gente chama dos uns canais, né? Tem um monte de hidrogênio lá no Sol. O hidrogênio, ele foi produzido no Big Bang, né? Então, você tem dois hidrogênios, eles têm uma interação beta, né? Então, eles produzem um desses hidrogênios se transforma em nêutron, é um próton, né? Que é o núcleo do hidrogênio. Então, um próton se transforma em nêutron. E aí um próton mais um nêutron vira um deutério, emitindo um pósitron e um neutrino do elétron. Isso aqui é basicamente o decaimento beta, tá? Que a gente já vem discutindo há um tempão. Só que aqui soma com mais esse próton. Então, a maioria de dois prótons, eles se combinam, você vê, a porcentagem maior é por esse caminho aqui. Mas tem outro caminho que também produz um deutério, tá vendo? Um deutério e um neutrino do elétron também são produzidos nesse caminho. Aí, qualquer que seja o caminho, você tem que pegar um desses deutérios, interagir com o próton, formar um hélio 3, emitir um fóton. Esse hélio 3, ele vai se juntar com outro hélio 3, juntar que eu digo, né? Interagir, formar um hélio 4 e dois prótons. Um hélio, por definição, ele tem que ter dois prótons. Agora, tem vários isótopos. O hélio 3, então, é dois prótons mais um nêutron. O hélio 4 são dois prótons e dois nêutrons, né? O núcleo dele. Outro caminho, então, esse pode ser esse caminho aqui. Produziu um hélio. Esse caminho aqui, ele vai produzir um berílio, também é bastante importante. E esse caminho, ele produz de novo um hélio.
Não, um hélio 4. E agora, esse berílio, ele pode produzir um lítio, ou esse berílio, ele pode produzir, ele pode se juntar com o próprio e produzir um bórum, tá? E produzir um bórum. Então, são os caminhos. O bórum, ele também emite decaimento beta, né? E produz de novo o hélio. O que você tem que ver é que no final a gente tem hélio, né? Pode ter hélio. E todos os caminhos, no frigir dos olhos, isso aqui, tudo que acontece é que você vai ter dois prótons por vários caminhos. Como eu preciso de duas reações dessa aqui, né, para formar um hélio, então eu preciso de pelo menos duas vezes acontecer essa reação, ou seja, preciso de quatro prótons para no final me dar um hélio. Pode acontecer vários caminhos e além dos hélios, também você tem que lembrar que são produzidos boro, são produzidos berílio e lítio, tá? Mas os neutrinos, isso é muito importante, os neutrinos eles são produzidos ou dos prótons, ou nessa relação aqui, PP, que a gente chama PP, ou eles são produzidos no decaimento do bórum, né? Ou eles são. Esse aqui também é o que a gente chama PEP, como eu vou falar daqui a pouco, e também tem os neutrinos do berílio. Resultado, os físicos nucleares, eles estudam essas cadeias e eles sabem predizer qual é a fração de neutrino e a energia média do neutrino de cada uma dessas reações, tá? Inclusive porque essas reações aqui, a gente pode reproduzir no laboratório. Pode reproduzir no laboratório. Tem outro ciclo, que é esse ciclo aqui que a gente acabou de apresentar, o ciclo PP, que é o mais importante. Esse aqui é o ciclo CNO, né? Mas eu não vou discutir o ciclo CNO, porque o ciclo PP ele produz cerca de 98,4% da energia do Sol. Então, para o nosso Sol, o PP é muito mais importante, tá? Agora, observa que dependendo da temperatura do Sol, da estrela, isso aqui é a temperatura do Sol, né? Dependendo da temperatura, todas essas reações nucleares, elas dependem fortemente da temperatura. Mas assim, com potências muito altas, T elevado a 8, T elevado a 40, é um negócio incrível. Então, se você mexer um pouquinho na temperatura do Sol, todas essas taxas mudam. E aqui está um gráfico da importância. Ó, esse aqui é a cadeia PP, a cadeia que a gente mostrou anteriormente. Aqui é a cadeia CNO. Então, o nosso Sol está um pouquinho atrás aonde elas se encontram. Para o nosso Sol, 98% da energia é produzida pelo ciclo anterior, ciclo PP, né? Mas se aumentar um pouquinho a temperatura, aí o ciclo CNO é mais importante para outras estrelas. Também não quero entrar muito nesse detalhe, mas esse problema também é muito bonito pela seguinte coisa. Eu queria só dar uma pequena ideia para vocês das questões. Observe que a gente está pensando em dois núcleos se aproximando um do outro, né, e interagindo. Essa é a nossa questão. Só que esses núcleos, eles têm cargas positivas, né, que são os prótons, e eles se repelem eletricamente. Mas a temperatura do interior do Sol é bastante alta, né? E vocês lembram que a energia é KT, né? K é a constante de Boltzmann, então são milhões de graus Kelvin no interior do Sol. Se a energia é muito alta, esses
núcleos, eles têm muita energia e eles podem, eventualmente, que a gente chama ultrapassar a barreira eletrostática, né? Se interagir. Só que quando você faz a conta, eles basicamente não interagiriam, porque a temperatura do Sol não é suficiente para que os núcleos, em média, ultrapassem o que a gente chama essa barreira eletrostática, né? Mas aí entra uma outra coisa muito bacana, que é o tunelamento quântico. O tunelamento quântico é a possibilidade de um sistema quântico interagir, mesmo que, visto classicamente, ele não poderia interagir, entendeu? E é o que a gente às vezes fala de um jeito assim pouco preciso, mas passar por baixo da barreira de potencial, né? Eu não vou entrar muito nesses detalhes, mas também sugiro que quem quiser pesquise um pouco. Tem aquele livro do tem um livro isso é discutido em vários livros introdutórios de física. Tem um livro do Iceberg Resnick, que tem toda a biblioteca, né? Também é fácil de achar por aí, que ele discute bem essa questão de um jeito bem simples de entender a questão do tunelamento quântico. O que eu queria, então, só mostrar aqui para vocês é que os átomos e os núcleos, né? A velocidade deles se distribui com essa curva aqui, que é chamada a distribuição de Maxwell-Boltzmann, que depende da energia e da temperatura, depende da temperatura média, né? Então eles vão se distribuir assim, tá? Quanto mais eu aumentar a temperatura, mais essa curva ia se deslocar para a direita, porque eles iam ter mais energia, né? As partículas iam ter mais energia. Em média. E aqui é para mostrar a probabilidade do tunelamento, que cresce com energia, tá vendo? Cresce com energia a probabilidade do tunelamento. Agora, não adianta essa probabilidade aqui ser muito alta de acontecer o tunelamento se as partículas não têm energia, porque a partícula, a energia das partículas, ela cai muito rapidamente, tá? Então, o que é importante é essa região aqui, onde tem partículas com a dada energia e, ao mesmo tempo, existe uma certa probabilidade de acontecer o tunelamento. E aí, a convolução dessas duas curvas dá essa curva aqui, que é chamado o pico de Gamow. Gamow é o sujeito em físico, né, um dos pioneiros desses trabalhos de física nuclear nas estrelas. O pico de Gamow basicamente diz qual é a energia mais provável em que todos esses fatores se conjugam para que possa acontecer as reações nucleares, tá? Então, basicamente é isso que esse gráfico está dizendo. E aqui são as reações de duas partículas, né? As reações das partículas, elas têm essa probabilidade. E eu coloquei nos slides um pouquinho mais de detalhe, mas eu não vou entrar muito nesse detalhe, dizendo que a seção de choque, ou seja, a probabilidade de acontecer uma colisão, né, ela é dada por esse exponencial aqui, que é o fator de Gamow, e essa função SE, que é uma função que a gente mede no, nos laboratórios, que é típica dada pela física nuclear, né? Então, vou mostrar para vocês que aqui dentro tem muita coisa, tem muitos ingredientes para que se entenda esse problema, né? Mas eu não vou entrar no, no, nos detalhes. O pico de Gamow estaria aqui, tá vendo? E a gente consegue medir bem em energias um pouco mais altas nos nossos laboratórios, mas a gente tem que saber aqui essa função STE, que é dada pela física nuclear. Bom, mas
Sem entrar muito nesses detalhes, a gente sabe fazer essas contas. E, finalmente, você sabe, então, dizer como, juntando tudo isso que eu acabei de fazer, falar, você tem isso aqui. Que neutrinos são emitidos do Sol naquele PP, né? Principalmente no primeiro diagrama que eu mostrei para vocês. Então, esse aqui, ó, é a distribuição de neutrinos do bóron. Eles são emitidos no interior do Sol. Isso aqui é o raio dividido pelo raio do Sol. É a distância em unidade do raio do Sol, tá vendo? Então, o bóron, que é essa reação aqui, ela só acontece lá no interior do Sol. Por quê, gente? Porque o interior do Sol é onde estão os elementos pesados sendo formados. Tá? Os elementos leves ficam para fora. É assim que as estrelas funcionam. Então, o bóron, ele é produzido lá no interior do Sol, tá? E portanto, aqui está o fluxo de neutrinos produzido lá no interior mesmo. E os outros fluxos, eles são produzidos mais para fora do centro, tá? Mais para fora do centro. Inclusive, eu nem dei muitos detalhes também, porque isso também tem muito detalhe, mas aqui está o berílio, tá vendo? O berílio, que é um pouco mais leve que essa reação aqui, ele é produzido um pouquinho já fora do centro, entendeu? Mais fora do centro do que esse. E assim vai, tá? Então, observa que os físicos que estudam o Sol, os astrofísicos, eles conseguem esses fluxos, né? Dizer exatamente esse neutrino aqui, ele tem uma certa energia. Aliás, esse neutrino do bóron, ele é o que tem mais energia. Então, eles sabem, pela física nuclear, daquelas reações, eles sabem quanto cada em média, cada neutrino vai ter de energia. E aí, com isso, eles conseguem esse gráfico aqui, que é um dos gráficos também mais importantes da física de neutrinos solares, que é o seguinte: é o fluxo que você espera na Terra de todos os neutrinos em função da energia. Então, por exemplo, aqui é o fluxo de bóron, tá vendo? É um dos mais energéticos. O fluxo do início da cadeia, o PP, lá de cima, tem essa distribuição aqui. E tem uns picos aqui, que é um neutrino que é produzido com uma energia única, né? Ele é produzido só com energia. Dá para você ver que isso acontece. Por exemplo, o berílio, está aqui, o berílio, né? Então, o berílio, observa só, olha só que bacana isso da física de nuclear. Nessa reação aqui, você tem um lítio, né, produzindo um neutrino, mas são só dois corpos, tá vendo? Então, se são dois corpos, essa energia aqui, ela é muito bem definida e vai aparecer naquele gráfico como uma função delta. Então, o neutrino que é produzido nessa reação do berílio 7, ele é uma de energia precisa. Enquanto, por exemplo, esse aqui, produzido no bóron, são três corpos, tá vendo? Então, uma hora o neutrino tem mais energia, na outra hora o pósiton tem mais energia, etc. E isso aparece aqui. O bóron tem um espectro de energia muito espalhado, enquanto o berílio é uma função delta. Ok, então é isso. E o que acontece? Você diz, vendo isso aqui, aí os físicos de neutrinos, então vamos detectar esses caras aí, vamos pensar em experimentos para detectar esses neutrinos. Os experimentos, então, eles se dividem em dois tipos. Os experimentos radioquímicos,
que eu mais ou menos já falei para vocês, que foi aquele primeiro experimento, né? Que eles pegam um neutrino que vem do Sol, que atinge um certo núcleo. Esse núcleo ele fica excitado e ele emite um elétron, que não interessa muito nesse caso. O que acontece é que esse núcleo aqui, que foi produzido, ele é instável e depois ele decai com uma certa meia-vida. Então, o que que esses experimentos aqui fazem? Eles foram liderados, né? Pelo menos o primeiro foi liderado por um químico, porque o que eles têm que fazer é ir naquele líquido e retirar por processos químicos esse núcleo aqui, que é diferente desse núcleo. É um trabalho incrivelmente delicado. É. Então, você tem, por exemplo, a taxa que você espera, só fazer essa ordem de grandeza aqui com vocês. A taxa que você espera, então, é o número de alvo, o fluxo de neutrino que está chegando, né, e você vai integrar na energia, tá vendo? Isso aqui é muito simples de entender. O fluxo de neutrino, a seção de choque, que também depende da energia, tudo isso aqui integrado na energia. E esse aqui é a taxa de eventos por uma determinada unidade de tempo, né? Então, se você pensar aqui, o número de núcleos do alvo é fácil de calcular. Eu calculei no primeiro dia o número de prótons que tem acho que foi num quilograma de água, né? Então, esse é fácil de se calcular. Esse aqui... Então, o N é o número de núcleos do alvo. Esse aqui, então, é o número de átomos que está no experimento típico. Esse aqui é o fluxo que chega do Sol. E a seção de choque que a gente já vem falando há muito tempo. Então, você multiplica isso por isso, e o intervalo de tempo razoável, você pensar um dia, né, que tem 10 a 5 segundos, quando você multiplica tudo isso aqui, esses números aqui, dá um evento por dia. Então, um átomo por dia, em média, é produzido. Parece uma loucura, né? Você pensa no número de Avogadro, você fala, gente, como é que pode? Bom, mas, então, a gente até define essa unidade, os físicos de experimentos de neutrino solar definem essa unidade SNU, que é 10 a menos 36 interações por átomo do alvo por segundo. Tá? Então, esse número aqui é um número assim para... Como esses números são muito grandes, para você ter algum número razoável de falar. Então, você fala um SNU, meio SNU, esse tipo de coisa. Bom, vários experimentos foram propostos. Eu vou falar desse primeiro aqui, que é o experimento Homestake, daqui a pouco. Mas antes eu vou explicar para vocês o outro tipo, que é o experimento em tempo real. Essa é outra técnica. Esse experimento em tempo real, você faz um espalhamento neutrino-elétron e mede na hora, por radiação Cherenkov ou outro tipo, o que está acontecendo. Então você vê na hora o que está acontecendo. É diferente dos outros, os primeiros tipos de experimento, que você tem que filtrar todo o líquido, tirar os átomos excitados, etc., né? Então, outra coisa importante é que ele mede a direção dos eventos. Então, você pode dizer, ah, esse cara está vindo do Sol mesmo, né? Também é uma coisa interessante. E mede a energia também. Observa que o primeiro experimento, aquele que eu falei para vocês, feito pelos químicos, ele só conta quantos eventos tiveram num certo período grande de tempo. Tá? Então, são os dois tipos. A gente vai examinar rapidamente. Esse aqui, já mostrei essa foto para vocês, né? Esse aqui é o experimento Homestake. Já mencionei que aqui dentro tem 600 toneladas de um líquido que contém muito cloro. É um líquido utilizado para fazer lavagem a seco.
um líquido muito comum, relativamente barato, então é fácil você encher um tanque dele aí com 600 toneladas. E a interação é essa aqui, né? Tem o cloro lá, chega o neutrino, produz esse argônio. O argônio, então, é filtrado e depois que você separa esse argônio, você conta essa interação aqui, tá? Então, esse argônio é extraído uma vez por mês, uma técnica lá que os químicos que eu não vou entrar, que eu não vou entrar nos detalhes. Ele é extraído uma vez por mês e então a gente tem o que o modelo do Sol prevê e o que eles previam e o que eles mediam, tá vendo, gente? Era uma diferença bastante grande. E aqui vocês estão vendo esse gráfico que eu queria que vocês olhassem esse gráfico com calma. Observa que ele começa em 1970. Esses gráficos aqui, bom, esses pontos aqui foram mostrados até 1995. Então, esse sujeito aqui, ele passou 25 anos, eu acho que mais, uns 30 e poucos anos, fazendo este experimento. Tá? Este experimento. E sempre tendo um resultado que parecia que tinha alguma coisa errada. E muita gente achava que era ele que estava errado. Presta atenção. Esse aqui é a média desses pontos todos que vocês estão vendo, né? A média, que dá aquele número que eu acabei de falar, dois e pouco, né? O fluxo do Sol. Que é 2,56, né, naquelas unidades lá que eu falei para vocês, SMU. E ele o previsto era estar acima, 7 SMU, né? Então, enfim, ele passou nesse tempo todo aqui trabalhando, né, 25 anos. Eu acho que ele passou mais do que 25 anos, porque isso aqui são só o gráfico que eu peguei desse artigo dele. Fazendo essa medida. Então, eu acho isso bastante interessante. Você tem que ter muita certeza que você está fazendo alguma coisa bem feita, né, para dedicar 25 anos a essa medida. E ele ganhou o prêmio Nobel por isso, extremamente bem merecido. E agora entra o Kamiokande. O Kamiokande, além de medir neutrinos atmosféricos, que eu acabei de falar com vocês, ele também media os neutrinos vindos do Sol. Tá? E é muito interessante como é que ele media os neutrinos vindos do Sol, porque, como ele sabe, ele tem essa reação aqui, e essa reação, os elétrons são espalhados na direção do neutrino. Então, ele pegava a direção do. Os físicos que examinavam esse problema pegavam a direção do elétron, combinava com a direção do Sol em cada momento, calculava o cosseno e observa só, isso aqui é o que a gente chama de background, é o que os outros eventos que não têm nada a ver com o Sol, podiam ser neutrinos atmosféricos, podia ser outras coisas, e esses aqui são os neutrinos que você tem certeza que vêm do Sol, tá vendo? Eles são muito distintos. Isso aqui é o background. Então, esses caras aqui não vêm do Sol, mas todo mundo que está aqui em cima desse patamar aqui, né? Esses caras aqui, você tem certeza que vêm do Sol, tá vendo? Porque eles são muito distintos do resto. Bom, então eles calcularam esse fluxo e mostraram que o fluxo também era bem diferente do medido. Aqui as unidades são outras, né? O fluxo do modelo solar dava 5,44 nessas unidades aqui, e eles mediam 2,32. Então, eles concordavam com o experimento Homestake. Não estavam vendo a quantidade total de neutrinos que era prevista no experimento. E eu já mostrei essa imagem para vocês no primeiro dia. Esse era o famoso problema
dos neutrinos solares, faltam neutrinos do Sol. Quando eu fazia o mestrado, início do doutorado, esse era o grande problema da física de astropartículas, né? Aqui, por exemplo, está o resultado do Camille-Claude, né? Aqui tem outros experimentos que eu não falei. Aqui está o experimento do Davis, né? De Homestake. Resultados experimentais, valor teórico medido, previsto. Resultados experimentais do Camille-Claude, valor teórico. Então, era bem diferente. Aqui tem em unidades um pouquinho diferente das unidades que eu usei no experimento anterior, mas a razão é a mesma coisa. Resultado: temos um problema, não temos um fluxo compatível com o modelo dos neutrinos solares. Mas aí entra aquela hipótese da oscilação, etc., que vocês já sabem. Então, se tem a hipótese da oscilação, a questão é a seguinte: a gente precisa agora de um experimento que meça não só os neutrinos do elétron, que a gente sabe que são produzidos do Sol, mas também neutrinos que possam ter oscilado a caminho da Terra, tá? Então, nós precisamos de um experimento que meça todo tipo de neutrino. Perfeito. Então, esse foi o experimento SNO, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, como é que é o jeito dele. Mas, de novo, mesmo jeito, é um experimento feito numa mina, na mina lá no Canadá, que, aliás, é propriedade da Vale do Rio Doce, essa mina, que é uma coisa bem interessante, né? É propriedade da Vale do Rio Doce. Nós fizemos um experimento lá, alguns anos atrás, de matéria escura. A ideia central desse experimento é um detector com diferentes canais da detecção de neutrinos, que pudesse detectar o fluxo de neutrino do elétron e o fluxo total, certo? Como é que a gente vai fazer isso? Então, olha só, eles encheram o detector de água pesada. Água pesada é diferente da água normal. Água pesada, em vez de ter dois hidrogênios aqui, ela tem dois deuterons, né? E um deuteron, você sabe, é um próton e um nêutron. Então, tem várias possibilidades de interação. Presta bem atenção aqui. Tem esse gráfico que eu já mostrei várias vezes para vocês, que é a corrente carregada. Chega um neutrino do elétron, troca um W, produz um elétron, né? Esse elétron carrega a maior parte da energia do neutrino, e vai produzir um sinal que eu vou já mostrar para vocês. E também produz essas outras coisas aqui que não nesse caso não deixam sinal nenhum. Então observa só, isso aqui é o experimento SNO, né, que é uma grande bola também cheia de fotomultiplicadoras, igualzinho, muito parecido com o Camille-Claude. Só que por que ele tem água pesada aqui, né, deutério no lugar de hidrogênio, muita coisa pode acontecer. E eu acabei de falar para vocês da corrente carregada. O que é a corrente carregada? Né? Vem um neutrino do elétron, interage aqui, produz, né, aqueles prótons que eu falei que não faziam nada, mas produz um elétron bem, bem energético que dá o sinal nas fotomultiplicadoras. Então, esse canal media o fluxo de neutrinos do elétron, que era exatamente o que os outros experimentos faziam. Mas agora também a gente tem corrente neutra, que nesse experimento é muito importante. Vem o neutrino agora de qualquer um, pode ser elétron, pode ser muon, pode ser tau, produz um Z0 e agora ele produz um próton e um nêutron. O nêutron não tem que ter nêutron solto na natureza, pessoal. O nêutron não fica dando bobeira na natureza, não. Então, um nêutron solto no meio, ele rapidamente é capturado. Então, o nêutron é capturado. Quando ele é capturado, ele excita o núcleo. Quando o núcleo desexcita, emite luz. E essa luz é também medida pelo detetor, de uma forma diferente da outra, do outro canal. Para que isso funcione, o background tem que ser muito baixo. Não pode ter raio cósmico
cruzando o detetor o tempo todo, tá? E outros problemas. Então, de novo, voltando aqui nesse nosso esquema que eu tirei do Scientific American, né? Eu achei bem bonitinha essa figura, eu não ia conseguir fazer uma melhor, então estou usando ela. E aqui é o que está dito aqui, né? Tem um neutrino que vem, tá vendo? É um espalhamento que o neutrino vem, interage e continua, né? O neutrino não é absorvido, ele continua, por isso que se chama corrente neutra. Aí ele produz um nêutron, produz um próton, o próton não faz nada, o nêutron fica aqui de bobeira até ele ser capturado por outro átomo, e ele emite um raio gama, esse raio gama produz elétrons, pares, né? É mais é menos, e produz luz Cherenkov de novo. Produz Cherenkov. Luz Cherenkov, que é diferente dessa aqui. Tá? Então, eles conseguem diferenciar esse canal desse canal aqui. E, finalmente, tem o espalhamento elástico, que agora não é no núcleo, e sim no elétron, que esse é muito parecido com o Kamiokande. Tá? Vem um neutrino qualquer e dá um peteleco no elétron, o elétron emite radiação Cherenkov. É diferente dos outros, bem diferente dos outros canais. Observa que ele pode ser feito por corrente neutra, mas aqui agora eu estou falando de elétron, tá vendo? Ou corrente carregada. O estado final, o estado inicial e o estado final são os mesmos. E aí, era exatamente... Medindo esse canal aqui, ele podia comparar diretamente com o Kamiokande. E olha só que coisa bacana. Esse aqui é um fluxo só desse espalhamento elástico aqui. Eles medindo 2,39 com esses erros aqui. O erro estatístico, né? Que é melhor chamar incerteza, né? Incerteza estatística e a incerteza sistemática. E observa que quando eles comparavam com o Kamiokande, basicamente o mesmo valor, né? Só que o Kamiokande tem uma incerteza muito menor, estatística e sistemática um pouco menor. Por quê, pessoal? Porque o SNO, que é água pesada, ele é muito interessante, mas é muito difícil obter água pesada. Água pesada é uma coisa que não tem dando bobeira por aí. Então, eles conseguiram uma tonelada de água pesada e já foi uma coisa assim, incrível, porque eles conseguiram convencer as autoridades lá do Canadá a emprestarem água pesada para eles. Enfim, uma história bem complexa. Enquanto o Kamiokande, ele é água, água. Embora tenha que ser ultra pura, muito filtrada, etc., mas água. Água é uma das coisas mais fáceis de você obter, né? Então, observa que e o Kamiokande tem 50, o Super Kamiokande, né, tem 50 mil toneladas de água, né? Então, perdão, pessoal, 50 toneladas de água, né? Então, a diferença é bastante, bastante grande, tá? É bastante grande. Não, eu tô falando esses números errados. O SNO tinha 1.000 toneladas, exato, um quiloton. E o Super Kamiokande tinha 50 mil toneladas, 50 quilotons, é isso. Enfim, o que é importante é que diretamente dá para ver, né, que conforme o alvo é maior, é mais fácil de você detectar e você tem os erros, as incertezas nas medidas muito menor, principalmente a incerteza estatística. Tá? Isso é algo bastante importante. E no nosso esquema aqui, era esse o espalhamento elástico. Né? Então, vocês estão vendo aí nesse esquema que você tem o neutrino, né? Pode ser qualquer um, mas principalmente o neutrino do elétron, que tem uma eficiência maior para esse canal aí, e ele então produz um sinal que também pode ser distinguido dos outros. Tá? Como eles fazem isso, a gente não vai entrar muito nos detalhes aqui. E aí, agora esse experimento SNO, ele tem três medidas diferentes. Tá? Ele mede o fluxo de elétrons, de neutrinos do elétron, ele mede o fluxo
combinado, tá? E aí tem esse gráfico também, um dos gráficos mais conhecidos da física de neutrinos, que mostra. Olha só o que esse gráfico mostra, pessoal. Esse aqui é o fluxo de elétrons, tá? Que eles mediram. Esse aqui é o fluxo de neutrino e do tau. Olha só o que está em jogo. O fluxo total, a gente espera que seja o fluxo de elétrons, neutrino de elétron, mais o fluxo de neutrino do muon e do tau, certo? A gente espera que seja isso. Se a hipótese de oscilação for correta. E esse fluxo total era o que era medido, era o que era dado pelo modelo padrão do Sol, tá? Então, observe que você tem um número, você tem assim, ó, esse cara aqui é o X, né? Então, você tem X mais Y igual a uma constante, tá? Basicamente isso, ó, X mais Y igual a uma constante. Se você fizer esse gráfico, X mais Y igual a uma constante, colocar aqui num gráfico de X mais Y, né? Você vai ter uma coisa assim, tá? Vai ter uma coisa assim. Quando, por exemplo, x for zero, você só tem y, né? Então, se x for zero, significa que se o fluxo de neutrino do elétron for zero, então o fluxo de neutrino e do tau é o fluxo total, que é 5,4, que é o mais ou menos o que vocês estão vendo aqui. Então, é isso. A medida, o modelo padrão do Sol, ele dizia que era isso, que a soma total tinha que dar isso. Então, a soma total tinha que dar uma reta aqui, tá vendo? E essa a predição teórica era essa reta aqui, tá? Entre esses dois valores, porque eles têm uma incerteza, né? Entre esses dois valores. Aqui é a medida, então, do fluxo de corrente neutra. Corrente neutra, lembra que media os dois neutrinos também. Então, o fluxo de corrente neutra é esse aqui. O fluxo de corrente é o fluxo de espalhamento elástico, que é isso que é o último que eu falei. Ele é muito sensível, principalmente ao espalhamento do elétron, né? É essa curva verde aqui para o SNU e é a curva preta para o Kamiokande, está vendo? As duas, uma exatamente em cima da outra, que é muito bonito isso. E, finalmente, o corrente carregada. O corrente carregada, só para lembrar vocês, é o que media apenas. Opa, era isso que eu queria. E a corrente carregada, é esse aqui, que media apenas o elétron, está vendo? Só o fluxo de elétron. Então, com a corrente carregada, a gente tem só uma medida do fluxo de elétron. Lembra que o fluxo de elétron é o eixo X. Então, você tem uma coisa no eixo X, ó. E aí, qual é o ponto bacana? É que quando você combina todos esses números, você só tem uma solução possível, que é esse ponto aqui. Esse é o ponto central, e aqui aquelas curvas de probabilidade, né? Que quando a gente faz análise estatística de um conjunto de dados, normalmente a gente faz isso. Então, esse aqui é o valor central. Aqui o 68%, 90%, etc. Tá? E 68, 95, 99, que a gente chama de regiões de confiança, né? Ou níveis de confiança. E esse pontilhado aqui, o modelo padrão do Sol, então está tudo certinho. Ninguém. Aí esse problema foi considerado resolvido. E a gente chega então nesse slide, que é um slide que os físicos de neutrinos solares gostam de mostrar, né? Que depois de 30 anos com um problema aqui, que não se conseguia detectar todo o fluxo que vinha do Sol, quando se fez o experimento que conseguia detectar todos os diferentes fluxos, então o experimento e a teoria bateram extremamente bem, tá? Bom, então
Com isso, o problema dos neutrinos solares foi resolvido e se mediu ainda melhor aquele delta M, só que agora com outra linha de base, né? Porque aí é a distância Terra-Sol, o L daquela forma é a distância Terra-Sol, e a energia também é diferente. Tá? Então, o delta M que foi medido aí é 10 a menos 5. E a gente vai ver quando a gente colocar a fórmula total agora, que não é só uma oscilação de dois neutrinos, mas de três, vão entrar então todos esses detalhes que vocês vão ver amanhã. Mesmo horário que a gente vai continuar amanhã. Então, obrigado pela atenção e eu vou esperar então as perguntas de vocês. Essa turma está muito quietinha hoje. É. Não, mas não precisa ter medo de mim, não, gente. Eu sou um cara tranquilo. Pode perguntar aí. Aliás, eu vou até sugerir, inclusive, para a direção da escola, pelo menos para o nosso curso, que quando tiver as perguntas, a gente até desligar o vídeo, ou na hora de colocar o vídeo, editar o vídeo, para o pessoal ficar mais à vontade, fazer perguntas mais tranquilo, porque eu acho que às vezes as pessoas ficam um pouco receosas assim de perguntar, estão sendo filmados e tal. Pelo menos os meus alunos da UFRJ, às vezes eu vejo isso. Então, eu vou pedir para a organização da escola de deixar os vídeos das aulas, mas a parte das perguntas a gente não colocar no vídeo, porque aí eu espero que vocês fiquem mais à vontade para perguntar. Vamos lá, pessoal. O que vocês acharam aí? O que vocês não entenderam? Podem falar aí. Deixa eu olhar aqui já. Tem comentário Se no tem algum. chat, agradecendo É. a aula. Pessoal, todo mundo entendeu tudo? Olha, vou falar uma coisa para vocês. Muito importante você ter isso aqui na cabeça. Quando a gente vai para um colóquio, para um seminário, a ideia não é entender todos os detalhes, não. Se fosse assim, eu não iria nenhum seminário, quase, porque é muito raro. Um seminário que eu entender todos os detalhes, eu não preciso ir, porque eu já sei tudo, né? Então, a ideia é você capturar as questões principais, né? É muito legal se você for assistir um seminário, ler um pouquinho antes do assunto, estudar um pouquinho, só para entender assim melhor, né? Até o vocabulário, as questões básicas. E você tenta tirar do seminário a ideia básica, quais são as questões básicas, qual foi, né? Tenta assim fazer um exercício de resumir aquele seminário em algumas frases. Isso seria bem bacana. Olha, o Lucas está fazendo uma pergunta, né, genérica, que para mim está ótimo, não tem o menor problema. Qualquer pergunta que vocês quiserem fazer, que tenha a ver, né, com física, tá. As perguntas fora de física, a gente um dia toma um chope e conversa. Mas, então, o Lucas está iniciando a graduação em física, o que me recomenda aprofundar para trabalhar nessa área, física de astropartículas, etc. Olha, se você fosse aluno aqui na UFRJ, né, eu sugeriria que você fizesse uma iniciação científica com alguém próximo dessa aula, dessa área, né? Eu tenho algumas referências bacanas, relativamente simples, né, que eu posso tranquilamente mandar para quem tiver interessado. Eu posso mandar, é só me escrever que eu mando, sem problema nenhum. Então, tem algumas referências simples. O início da graduação, você pode ler bastante sobre isso, né, e fazer algumas contas não muito difíceis, mas essa questão de astropartículas, astrofísica, astropartículas, vou falar uma coisa para vocês que é a maior verdade mesmo. É uma área muito bonita, mas ela é muito interdisciplinar, entende?
Então, você, para trabalhar nesses problemas que eu acabei de falar para você, você tem que entender de física nuclear, da física do Sol, tem que entender um pouco de física de partículas, saber bastante relatividade especial, enfim, uma série de coisas, sem entrar na parte experimental, né, que a parte experimental tem toda uma série de técnicas que são bem específicas. E também, normalmente, você tem que saber fazer coisas no computador, né? Fazer simulações. É o dia a dia de um físico, tanto que trabalha na fenomenologia, quanto trabalho na física experimental mesmo dessas áreas. Então, o Lucas, eu acho que o Lucas, né, e o Miguel. Acho que a ideia é, se vocês puderem fazer uma iniciação científica, seria muito bacana. Se não, tenta ir lendo e acompanhando em coisas mais acessíveis, né? Tem alguns artigos mais acessíveis. O Scientific American é muito legal. Tem uma revista chamada Physics Today, que também é muito legal. Não sei na biblioteca de vocês se tem, mas é relativamente fácil de achar na rede, né? Eu tenho muita coisa, então, se alguém quiser me escrever e pedir alguma coisa, eu teria o maior prazer de mandar. O meu e-mail. Cara, eu acho que o meu e-mail você acha em 30 segundos no. Eu vou colocar aqui, tá? Vou colocar aqui, que é bem tranquilo. Vou colocar aqui, ó. Já tô com. Ó, aqui está o meu e-mail. Deixa eu ver se está certo. jtmn@ff.ufrj.br. Então, só se você me escrever, eu te mando mais coisa que você vai conseguir ler em 2 anos. Então, e o ideal, eu acho isso. Para quem está começando, ler alguns livros básicos, faça bem os cursos básicos também, pessoal, porque é importante você saber relatividade especial, mecânica quântica, né, o básico de mecânica quântica. Eu usei pouco aqui mecânica quântica, vocês estão vendo, porque eu estou tentando fugir um pouco das contas, das coisas mais complicadas, né? Ontem, por exemplo, a Maria, que eu esqueci o sobrenome, mas a Maria me perguntou uma questão que é muito importante, mas assim, muito além do que a gente está discutindo nesse curso, né? Que é a questão da massa dos neutrinos. Aí eu comecei a explicar, mas tem a questão da massa, tem o neutrino ser partícula de Dirac ou ser partícula de Majorana, que são dois tipos totalmente diferentes de partículas. E aí entra que tipo de partícula realmente o neutrino é, que a gente não sabe. Então, o neutrino é a única partícula, a gente realmente não sabe que tipo de partícula ela é, né? Pelo menos das que a gente conhece. E ela pode ser uma partícula totalmente diferente da partícula, por exemplo, do elétron. Tem um tipo de massa, né? Todas as partículas que a gente conhece, elas pelo modelo padrão, né? Elas foram geradas a partir da interação com Higgs, né? Esse é um modelo padrão. Então, elétron é assim, os quarks assim, então. Mas o neutrino provavelmente não é assim. E aí entra toda uma discussão que tem a ver com aquilo que a gente falou ontem, que eu reconheço que eu não expliquei muito bem, porque aí teria que entrar em outros detalhes, né? Do modelo padrão, de como você gera massa no modelo padrão. E aí tem aquela questão da helicidade. Eu nem falei de outro observável importante, que é a quiralidade, mas eu não vou ter tempo de falar isso, porque senão eu teria que entrar num curso de física de partículas, né? Mas eu sugiro que vocês procurem, tentem ver outras referências, né? Se tiver uma pergunta muito específica, pode me escrever também, que eu vou tentar responder, tá?
Agora vou olhar, estou olhando aqui, como conseguiria fazer um doutorado 10 anos após ter defendido o mestrado? Olha, eu acho que tudo é vontade e possibilidade, né? Se você pudesse, dedicar uma fração grande do seu tempo e conciliar o seu tempo de trabalho, né? Que você trabalha, pelo que eu estou entendendo, você leciona, e conseguir conciliar a parte de, né, do seu trabalho, que imagino que tome bastante tempo, né, para você, enfim, se sustentar dando aula, tem que dedicar bastante tempo. Se você conseguir conciliar isso com uma fração razoável do seu tempo para o doutorado, porque o doutorado é um lugar minimamente razoável, vai te tomar bastante tempo, né? Primeiro tem as matérias, que são meio pesadas, você vai ter que fazer algumas matérias, mecânica quântica, relativística, vai ter que fazer. Aí depende um pouco do programa, né? Mas lá na UFRJ, mecânica quântica relativística, física estatística e eletromagnetismo. Eletromagnetismo no nível do Jackson ou algum livro equivalente. Isso aí é o normal. Então, se você conseguir conciliar, né? É isso. E o Ricardo acabou de comentar alguma coisa que eu de vez em quando falo para vocês. O início, iniciação do modelo padrão, onde você pegue e faça quatro coisas. Você aprenda a trabalhar com a equação de Dirac, que é a questão fundamental para os férmions, né? Aprenda a trabalhar com a cinemática, com colassações de choque, etc. E com isso, normalmente, a gente começa com QAD, com a eletrodinâmica quântica. Depois você passa para as interações fortes, um pouco de QCD, que é certamente meio parecido com o QAD, um pouco mais complicado. E, finalmente, você vai para as interações fracas. Aí, neutrinos, helicidade, quiralidade, tudo isso aí que a gente discutiu. Nesse momento entra a pergunta que a Maria fez ontem, né? Que é essa questão das massas, dos neutrinos, etc. Então, isso realmente já está lá no final do curso de física de partículas, como o Ricardo comentou. E aí, dependendo do curso, você também vai trabalhar com a Lagrangiana do modelo padrão e entender as questões básicas da Lagrangiana do modelo padrão, né? Calcular alguns observáveis. Observáveis, a seção de choque, aquela ressonância que eu mostrei para vocês, largura da ressonância, esse tipo de coisa. Então, é bastante chão. Então, mas é uma coisa lindíssima, né? Eu acho uma das coisas mais lindas. Eu acho que eu devia pagar para trabalhar nisso. Eu não sei nem porque me pagam, porque eu acho uma coisa maravilhosa. Então, me pagam para trabalhar, tá ótimo, né? Eu acordo todo dia de manhã, opa, vamos trabalhar, tô animado para trabalhar, porque realmente é muito bacana, assim. É bacana e é difícil, né? Porque para você conseguir um resultado, você tem que ralar muito, né? Ralar muito. Eu trabalho nesse assunto há uns 30 anos, somando tudo, né? Somando mestrado, doutorado, etc. E já trabalhei em vários experimentos. É uma vida. Mas se eu nascesse de novo, não ia mudar nada. Ia querer fazer tudo, fazer um pouquinho melhor algumas coisas, mas não me arrependo mesmo. Não, esse negócio de pagar foi só uma brincadeira, pessoal. Não, inclusive, com o governo que está aí, se eu falar isso, aí eles cortam todo o recurso para os professores mesmo. Isso foi uma brincadeira, né? Eu, ao contrário, eu acho que os professores têm que ser muito bem remunerados, principalmente os professores também do ensino médio, né, do ensino fundamental.
que são os profissionais talvez mais importantes aí da sociedade, porque todos os outros profissionais passam por eles, né? Então, eu, inclusive, aqui na UFRJ sou muito próximo do sindicato dos professores e faço essa parte também. Mas, o que mais, pessoal? Vocês gostaram lá do Experimento SNO? O Experimento SNO é muito maneiro. Todos esses experimentos são muito lindos. Eu tô levando mais tempo para mostrar os slides do que eu achava que eu ia levar, sabe? Porque eu acabo ficando dando alguns detalhes e tal, mas é isso. Também estou escolhendo falar para vocês com mais calma, tentar dar os detalhes, do que passar correndo os slides, né? Porque senão fica meio... Eu acho que enfim, prefiro fazer isso com calma e dar menos slides do que mostrar muita coisa. Mas é isso. Hoje, então, nós falamos sobre neutrinos solares, falamos sobre neutrinos atmosféricos, né? E as ideias são relativamente fáceis de entender, mas os detalhes, né? Para você publicar um artigo desses, você faz 1000 checks, 1000 verificações aí para saber se tem alguma bobagem. Normalmente, inclusive, quando é um assunto assim importante, mais do que, tipo, 2 grupos fazem o mesmo trabalho de forma independente e aí um verifica o outro. Isso é bastante importante, porque é um trabalho que tem muitos detalhes, né? Então, o comentário do Matheus, né? Deixa eu ler aqui o comentário do Matheus. Sim, então, na próxima aula, o Matheus, né? Na próxima aula eu vou fazer vou mostrar um pouquinho mais das contas, né? Eu vou repetir mais ou menos aquela conta que eu fiz com dois sabores, eu vou mostrar o resultado para 3 sabores. Mas eu vou só dar o caminho, né? Porque a álgebra é bem, bem pesada, e aí tem vários artigos, se você quiser repetir aquilo, tem muitos artigos, né? não é uma coisa trivial, não. Mas a ideia básica, se você entendeu a ideia básica de 2 sabores, de 3 sabores, você entendeu tranquilo, não tem o menor problema. É só mais conta e mais parâmetro. Então, quando a gente fala 2 sabores, só tem 1 parâmetro da matriz, né? Mas com 3 sabores vão ter 4 parâmetros. É isso que a gente vai discutir amanhã. Tá? Amanhã, talvez nesse aspecto, vai ser a aula mais desafiadora. E eu vou falar também do experimento Dune, de novo, e como esses experimentos são feitos em aceleradores, né? Porque até agora eu falei neutrinos do Sol, neutrinos do atmosféricos, e agora eu vou falar de um feixe controlado pelo ser humano, né? Que é produzido pelo ser humano e controlado pelo ser humano. Então, esse aí é o nosso próximo assunto. Pessoal, então, eu acho que eu vou... Vamos terminar, né? Que já está quase chegando a nossa hora. Daqui a pouco outro grupo entra na sala. Então, um abraço a todos e a todas, e até amanhã a gente se encontra aqui de novo. E qualquer coisa, vocês podem me escrever. Referência eu tenho bastante. Foi isso, tá? Então, valeu. Até amanhã. Fiquem bem. Tchau, professora. Até amanhã. Até amanhã.